linda, de lápis de cor. Tem giz de cera, legal, Joaquim. Tem mesmo. Para você fazer suas atividades, né? Com muito capricho. Então vamos lá, amigos, começar a nossa aula de hoje. Marcelo quer falar, Marcelo? Não, tava com o dedinho aí. Então vamos lá. Joaquim, agora desliga o microfone. Tá bom. Isso, muito bem. E vamos começar a Ô, nossa aula de Tata. hoje. Oi, Lara. Ontem eu fui na minha nova natação e a Lívia ficou lá, aqui ficou em casa com o papai. E aí eu nadei muito. E aí eu tive que Legal. brincar um pouquinho. Era onde estava a garagem da minha vovó. Que legal, Lara. Então vamos E a lá minha agora. natação era nova. Fecha aí o microfone. Ai, muito legal. Então vamos começar a nossa aula de hoje agradecendo a Deus por mais um dia de vida, né? Vamos agradecer a Deus pela nossa saúde, pela saúde da nossa família, por tudo que Deus tem feito por nós, por todo o cuidado, né? Vamos agora cantar a nossa musiquinha da oração. Cinco dedinhos nessa mão, outros cinco aqui estão. Vou juntar os meus dedinhos para fazer uma oração. Papai do céu, muito obrigado pelo nosso dia de hoje. Abençoe o papai, a mamãe e todos nós. Faça de mim uma boa criança, educada, obediente, inteligente e mansa. Em nome de Jesus, amém. Bom dia, amiguinhos, como vai? A nossa amizade cresce mais. Faremos o possível para sermos bons amigos. Bom dia, amiguinho, como vai você? Eu vou bem, você também. Eu vou bem, você também. Hoje é dia 22 de setembro de 2020. Ontem foi segunda-feira. Então hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira. Que dia mais feliz! Quantas coisas bonitas Jesus fez. Oh, mi, dó, ré, mi, fá, dó, ré, dó, ré, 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 do, sol, fá, mi, dó, ré, mi, fá. Muito bem. Bom dia, tia Leni. Bom dia, tudo bem? Bom dia, pré-um. Tudo bem. Então, agora, nós vamos fazer a nossa chamadinha. Então, vamos lá. Eu vi a Luísa lá na porta da escola, esperando o Vitor Daniel. Pra brincar de bola, o sindolele, lá, lá. Eu vi o Bernardo lá na porta da escola, esperando a Sofia pra brincar. De bola, o esquindolê,
Os quindolele, lá. Eu vi o João Vitor lá na porta da escola, esperando o Joaquim pra brincar de bola. Os quindolele, os quindolele, lá. Eu vi o Davi Pietro lá na porta da escola, esperando o Marcelo pra brincar de bola. Os quindolele, os quindolele, lá, lá. Eu vi o Richard lá na porta da escola, esperando a Helena pra brincar de bola. Os quindolele, os quindolele, lá, lá. Eu vi a Lara lá na porta da escola, esperando a Maria Fernanda pra brincar de bola. Os quindolele, os quindolele, lá, lá. Bem, agora nós vamos contar quantos amigos estão participando da nossa aula hoje. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 amigos. Vamos então bater 12 palmas. Vamos lá? Um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem! Hoje é aniversário do nosso amigo João Vitor. Então, agora, né, João Vitor? Agora, nós vamos, então, cantar um parabéns muito especial para o João Vitor. Mostra aí, João Vitor, para nós, quantos aninhos que você está fazendo hoje? Nossa. 5. Muito bem. 5 aninhos. Então, vamos bater parabéns para o João Vitor? Vamos lá? Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pro João Vitor é tudo ou nada? Tudo! Então, como é que é? É big, é big, é big, é big, é big. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, ti, bu, João Vitor, João Vitor, João Vitor. Viva João Vitor! Viva! Muito bem, João Vitor, que Papai do Céu te abençoe, tá? Com muita saúde, dê muitas alegrias, tá bom? Tá bom. Beijo grande no seu coração.
Então, agora vamos continuar, amigos. Vamos lá. A Tatá vai falar agora o nosso versículo dessa semana, que diz para nós assim: entregue seu caminho ao Senhor, confie nele e ele agirá. Está lá na nossa Bíblia, no Salmo 37, no versículo 5. Então, nós estamos aprendendo que a gente tem que confiar em Deus, né? Confiar no Senhor. Tudo que a gente for fazer, a gente, né, conversar com Deus antes, quando acontecer alguma coisa que a gente ficar triste, a gente também conversar com Deus para ele trazer alegria para o nosso coração, né? Porque ele quer que a gente tenha um coração alegre, um coração obediente, não é mesmo? Então, esse é o nosso versículo. E hoje, nós vamos conhecer um numeral novo. Ontem, nós conhecemos o número 20. Quem lembra? Que número é esse? Quem quer falar? Não lembra, Davi? Quer falar, Richard? Pode falar. É 50 e 22, mas não sei, professora. Não tem problema. Pode falar, Richard. Isso, muito bem. Número 23. Vamos repetir, amigos? 23. O número 2 e o número 3 juntos. Esse foi o número que nós conhecemos ontem. E hoje nós vamos ver o número que vem depois do 23. Qual será? Vamos descobrir? Depois do 23, vem o número... Tchan, tcharam! Muito bem, Davi! Vamos ver se o meu vai aparecer aqui. Um, dois, três e... Apareceu! O número 24. Então, nós vamos repetir o nome desse número. Vamos falar 24. Então, hoje nós vamos conhecer o número 24, que é formado pelo número 2 e o número 4 juntos. Vamos, então, contar até chegar no 24? Vamos bater palmas, hein? Falando o número aí, bem alto, para a gente, ó, perceber qual número vem depois. Vamos lá? Começando do número 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Muito bem. Então, o nosso número de hoje é o número 24. Agora, a Tia Tatá pediu para vocês terem aí as fichas com os numerais. Vocês têm aí. E a Tia Tatá vai fazer um sorteio
com os números que vocês vão me mostrar aí na fichinha. Oi, Lara. Eu acho que eu não tenho fichas. Tá, e você pode acompanhar, tá bom? Tá bom. Você vai observando aqui qual que é o número. Então, vamos lá, amiga. Dentro desse potinho tem alguns numerais. E aí nós vamos ver qual que vai sair para vocês pegarem aí, tá bom? Então vamos lá, hein? Começando. Vocês vão pegar aí na fichinha de vocês, olha, o número 10. Muito bem. Muito bem. Vamos ver outro número. Conseguiram encontrar o 10 todo mundo? Muito bem, Lulu. Agora o número 19. Muito bem, Richard, Maria, Davi, Marcela, Helena, Luísa, Bernardo, João Vitor. Muito bem. Encontraram aí, então, o 10, o 19. Próximo número. Número 9. Muito bem. João Vitor, Marcelo, Bernardo, Luísa, Helena, Davi. Muito bem. Muito bem, Sofia. Mais um. Número 16. Muito bem. Muito bem, Davi. Muito bem, Sofia. Número. Ó, agora tem o número 2 na frente. Então, é a família do 20. Esse aqui é o 20 e... Muito bem. Muito bem, Sofia. Os amigos que já mostraram, muito bem. Maria, B. Muito bem. Outro número. Número 13. Muito bem, Maria Fernanda, Marcelo, João Vitor, Davi, Sofia, Helena... Bernardo, Luísa, muito bem. Richard, próximo número, número 20. Cadê o número 20?
Muito bem. Muito bem. Mais um número. Número 22. Muito bem, Marcelo, Luísa, Richard, Bernardo, Davi, número 22, Maria Fernanda, muito bem, Vitor Daniel, João Vitor, número 17. Muito bem. Muito bem, amigos. Mais um número. Agora o número 23. Muito bem. Muito bem. E agora o número 24. O número 24 é o nosso número de hoje. Muito bem, amigos. Muito bem. Agora vocês vão fazer o número 24 para você tratar aí. Pode fazer na massinha. Quem não tiver, pode fazer na folha. Pode olhar na fichinha de vocês, que tem o número 24. Muito bem, Richard. Para vocês fazerem. O número 2 e o número 4 juntos. Número 24. Muito bem, Sofia. Marcelo. Clara. Muito bem. Muito bem, Vitor Daniel. Muito bem, João Vitor.
Muito bem, Marcelo. Muito bem, Helena. Todos fizeram? Muito bem, Maria Fernanda. Muito bem, Richard. Todos conseguiram fazer? Número 24. Muito bem, Davi Pietro. Muito bem, Luísa. Muito bem, Bernardo. Todos fizeram. Então, agora nós vamos deixar a massinha aí do lado, as fichinhas, né, a folha, e vamos fazer a nossa atividade na folha, a folha do numeral 24. O Tatá vai colocar aqui para vocês verem. Essa é a folha. Ó, apareceu aí. Numeral 24. Está dizendo assim: escreva o numeral 24. Então, vocês vão escrever do lado desse número 24 aí, nessa linha. Umas três vezes o numeral 24, tá bom? Escreve uma vez, dá um risquinho, depois escreve de novo, tá? Podem fazer. Isso, muito bem. Vamos esperar todos terminarem para a gente continuar.
Joia, Richard, Lulu. Joia Maria, Joia João Vitor. Joia Vitor. Joia Helena. Joia Marcelo. Isso, muito bem. Vou esperar mais um minutinho, tem amigo terminando e nós vamos continuar. Tia Tatá, o que que era para fazer depois dos três números? Não, ainda estou esperando. Vou falar ainda, Ah, tá. tá? Terminou, Lara? Muito bem. Então, agora todos terminaram, né? E aí tem uma menininha segurando alguns balões. Nesses balões, vocês vão colocar os numerais que a tia Tatá falar para vocês, tá bom? É um ditadinho. Então, eu vou pegar aqui alguns números e vocês vão colocar cada número dentro de um balão, combinado? Então, vamos lá, hein? Atenção! Número 1. Vocês vão escrever aí dentro de um balão. Pode olhar na ficha de vocês, se estiver perto, tá? Papai ou a mamãe pode ajudar. Número 1. Depois do número 1, vocês vão colocar no balãozinho número 12. Davi, a Tatá tá ditando uns números para você escrever aí, tá? Então, ó, primeiro número foi o número 1. E agora foi o número 12.
Vou pegar pelos balãozinhos para ficar maior. Próximo número, número 11. Em outro balãozinho. Isso. Próximo número, número 20. Número 20, o 2 e o 0. Isso, próximo número. Maior aqui. Número 10. Número 10. Próximo número, número 22, 2 e o 2. A Tatá falou a mamãe ou o papai ajudar, mas a vovó também pode ajudar. Vinte e dois. Agora, não vou esperar. Conseguiram o número 22. Próximo número, número 21. 21. Número 21. Mais um. Número 23. O número 2 e o número 3. Juntos.
número 23. E o último, só tem um balãozinho aí, né? Agora, que é com o número 24. O 2 e o 4 juntos. Muito bem, Bê. Muito bem, Lara. Muito bem, João Vitor. Sofia, muito bem. Davi Pietro, muito bem, Davi. Luísa, muito bem, Marcelo, Maria Fernanda, muito bem. Muito bem, Richard, muito bem, Helena. E Lara, muito bem, Vitor Daniel. Arrasaram, amigos. Nota 10. Todo mundo fazendo os números. Uma gracinha, muito bem. Isso mesmo. Continuem assim, tá bom? Agora, a Tia Tatá quer falar para vocês um pouquinho sobre a estação do ano que está começando hoje. A estação da primavera. A estação da primavera esse ano, ela está começando no dia 22 de setembro. Então, a Tia Tatá agora quer falar para vocês. Para a gente lembrar, né? Nós vimos um pouquinho já de cada estação. Então, agora nós vamos lembrar que a estação da primavera, ela é considerada a estação mais bonita do ano, né? Porque é uma estação que as paisagens ficam cheias de cores. E aí deixa tudo mais alegre, mais bonito, né? É uma estação do ano que vem depois do inverno. Então, o inverno que a gente estava, né? Que era muito frio, uma estação muito fria, está terminando para a primavera chegar. Na verdade, terminou, né? Ontem para a primavera chegar, hoje. E a primavera é uma estação que vai ficar com tempo mais fresquinho, não vai ficar muito frio, né? Igual no inverno, e nem tão calor igual no verão. Mas vai ficar quente, vai ficar com uma temperatura boa, né? E algumas regiões que existem, né? Nós vimos que as regiões do nosso Brasil, né? Do nosso país, em algumas dessas regiões, a primavera é marcada pelo início chuvoso. E hoje tá chovendo, não é, amigos? Que legal, né? Muito interessante. Então, a primavera, ela é marcada também por um início chuvoso. É uma estação conhecida como a estação das flores. Agora a Tia Tatá vai colocar um vídeo para vocês assistirem, uma música da primavera.
Já vai aparecer aí. Apareceu. Quando chega a primavera, a natureza entra em festa. Que legal, né? É uma estação colorida. Então, amanhã nós vamos assistir a aula. Vocês podem usar uma roupa para representar a primavera, tá bom? Pode escolher uma cor aí que vocês gostam de roupa, tá? Para a gente assistir a aula amanhã, combinado? Para a gente comemorar a chegada da primavera. Maria, você quer falar? Pode Quer falar. cantar? Amanhã, quando eu vestir uma roupa, eu vou colocar uma roupa de fantasia. Então tá, não pode colocar. Tá bom? E aí, ó, vai ficar todo mundo bem bonito, bem colorido, né? Pra gente comemorar a chegada da primavera, combinado? E aí a gente pode até fazer um desfile, hein? Vamos ver quem vai se animar aí. Tá bom? E agora, antes da gente encerrar, a Tia Tatá vai propor para vocês uma brincadeira. Richard, você quer falar? Eu amo a luz vermelha.
Isso, muito bem. Vai ficar bem bonito. Então, ó, agora vamos fazer uma brincadeira que se chama Macaquinho Mandou. Vocês já brincaram? Sim? Não, Maria? Então, essa brincadeira é assim. Nós vamos falar uma coisa. Dessa vez não vai ser a Tia Tatá. Vai ser vocês. Cada amigo vai falar uma coisa e todos os amigos vão fazer. Combinado? A gente vai imitar, tá, Maria? Por exemplo, imitar algum animal, ou levantar a mão, ou bater palma. Aí vai ser o que cada amigo vai falar. Tá bom? Então, ó, vamos lá. Já tá, vai pelos nomes aqui de sorteio aqui da chamadinha, combinado? Então, ó, o primeiro amigo que vai falar para nós alguma coisa para a gente fazer é o Bernardo. Então, vamos lá, B, macaquinho mandou fazer o quê, B? Bater palmas, amigo. Isso, muito bem. Outro amigo, Marcelo. Macaquinho mandou. Pode abrir o microfone. Oi, gente. Abriu. Abriu. Pular de um pé só, amigo. Eu vi você pulando em um pé só. Vamos lá. Conseguiram pular de um pé só? Pode levantar, Maria, para você pular. Isso. Muito bem. Davi Pietro. Macaquinho mandou. Mandar cortar a cabeça. Ih, agora! Como que é isso? Vamos imitar o Davi, amigo. Isso! Muito bom! Outro amigo. João Vitor. Macaquinho mandou. Careta. Fazer careta. Faz Faz careta careta. aí, amigo. Todo mundo. Muito bom. Sofia. Macaquinho mandou. Pular. Pular bem alto. Vamos lá. Bem alto. Muito bem. Mais um amigo. Vitor Daniel. Macaquinho mandou. Pau. Imitar dinossauro, pai, Patinho. Imitar o dinossauro. As crianças lá dentro. Muito legal. Richard. Macaquinho mandou. Girar. Girar. Vai, vai. Girar, amigo. Todo mundo girando. Vai girar também. Muito bem. Muito legal. Vai ficar tonto aí. Helena. Macaquinho mandou. Fala. Fala, fala. Leão! Me tá um leão. Me tá um leão. Muito leão, vai. Leão!
medo do leão, gente. Tem muito leão aqui nessa sala. Nessa aula. Mais um amigo, ó. Lara. Macaquinho mandou. Voar como uma borboleta desse jeito. Voar como uma borboleta? Vamos lá. Muitas... Que legal, tem muitas borboletas aí, hein? Muito bom. Outro amigo. Luísa. Macaquinho mandou... Andar com o chinelo. Não, olha o chinelo. Ah, vamos fazer com o chinelo. Vamos lá, qual que é a volta dos amigos? Olha, tem que lembrar, amigo. Ó, brinca e fechar na perna. Isso, muito bem. Isso aí! Podem fazer! Muito bom! Mais um! Maria Fernanda! Macaquinho mandou... Imitar um gato! Imitar um gato! Quantos gatinhos e gatinhas! Legal, amigos! Todos foram? Sim? Então agora é a minha vez, hein? Macaquinho mandou a gente mandar muitos beijos! Isso, muito bom! Parabéns, amigos! Que legal! Agora a Tita Tá quer saber quem gostou dessa brincadeira. Vocês gostaram? Foi muito legal? Então, tá bom, outro dia nós vamos fazer de novo. Oi, Lu, pode falar. Eu gostei. Que bom. Também gostei, Tia Tatá. Eu gostei muito. Que bom, Sofia. Eu amei muito. Que bom. Legal que vocês amaram. A Tatá viu aqui que o Marcelo também gostou da brincadeira. Ô, tia. Oi, Lara. Eu vou no banheiro fazer xixi no banheiro, tá bom? Tá bom, princesa. Nós vamos encerrar nossa aula, tá bom? Tá bom. Tá, amigos? Nós vamos encerrar nossa aulinha agora. E amanhã, a Tia Tatá espera todos vocês aqui novamente, combinado? Beijo, amigo. Beijo, amigo. Tchau, Sofia. Tchau, Beijo, Maria. Tchau, Vitor. Beijo.